Hello, Manos, Mano Dal Ponte, Manos Radio Show na 92, a música nos conecta e as boas entrevistas, os bons papos nos conectam aqui na 92. 984410010, manda um WhatsApp pro Maninho. Beleza? Só Dia dos Namorados tá chegando, acabei de receber, tá bom? Porque eu já me cadastrei também, direto no WhatsApp do Gia Supermercados. Então, o Maninho não é idiota, né? As promoções vêm diretaço no meu celular aqui. Já tem sempre promoção bacana, eu tô vendo aqui, ó. Encarte dos Namorados, uma TV Samsung Smart, dizem 43 polegadas por 2,248. Ó, barato, hein? Barato. E tem aqui uma Smart TV por 1.599, 32 polegadinhas da Samsung, maravilhosa. Então, olha aqui, ó, fora o resto do encarte que tá incrível, tá bom? Gostei disso aqui, ó, aquecedorzinho, aquecedorzinho. Inverno tá chegando, inverninho tá chegando, aquele, né? 192 pila, aquecedor vertical, tá? A loja não. Esse aquecedor não é caminho sem volta, cara. Por quê? Depois que tu... Esse aquecedor é porque tu, depois tu começa a ligar ele. Nunca mais, né, qual, você consegue. Esfriou, né? Na serra, tu já tá ligando teu aquecedor. É, bom demais, né, cara? Coisa maravilhosa. Tá bom, Fernando Choque, o que você tá falando aqui? Não, só queria falar mais uma aí do aplicativo do Giassi. É que eu baixei ele, eu preciso confessar, né? Faz duas semanas, né? Tá. E eu falava dele aqui, eu não tinha ele ainda. Tá. Eu baixei ele e tem umas promoções, cara, aqui de 30, 40% nos produtos. Tem os negócios, assim, achei massa. Eu fui na loja e vi a etiqueta e baixei lá dentro mesmo. Agora, falar em loja, promoção, quem tá aqui, ela é lojista, então. Não, ela é a chefe dos lojistas. Ah, ela não, mas ela é lojista ela também. Ela manda dos lojistas de uma cidade inteira. Né? Ela não é que ela manda, não ela, vai nessa daí que você deve dar umas tretas do ela caramba, é a grão-mestre da loja, né? Ela que manda, então, ela que manda. É, ela que dá as coordenadas tudo lá da CDL de Forquilinha. A primeira mulher a assumir a CDL. A primeira mulher a assumir a CDL e a pessoa mais jovem a assumir a CDL também em Forquilinha, né? Que prazer recebê-la, Thalita Rocha. Tudo bem? Como é que você tá? Tudo bem, tudo certo. Muito obrigada por terem me convidado para estar aqui. E é isso aí, primeira mulher aí a presidir a CDL, mais jovem, né? E estamos aí, né? Tá, mas que vai lá, Forquilinha, cidade dos italianos, dos alemão, lá, dizem, carrancudo. Dizem, teoricamente, que é mais alemão, né? Tá, os alemão eu sou lá. Italiano, então vou defender tá, minha... Tá, não, mas vai, aqueles alemão lá, tudo carrancudo. É. Você mulher, 29 anos, uma jovem assumindo, né, a Câmara de Dirigentes Lojistas. É um desafio que vem carregado de algum preconceito, Thalita, ou não? Olha, eu tava comentando com o Choque, não tive até agora aí tanto impasse. O pessoal me recebeu super bem, tá. Assim. É, o antigo presidente, que é o Dani, né? Ele tá ainda junto comigo. Então, tá indo, assim. É desafiador. Porque a gente, como eu sou um pouco mais nova também e mulher, a gente tem esse meio que esse receio, né? De ter esse impasse. De quê? De ouvir alguma besteira. É, mas eu também sou muito do tipo assim, tá, ok, tua opinião, beleza. Mas... Tá, mas você é empresária. Empresária. Tá, quanto tempo? Eu, na verdade, sim, eu nasci no estoque da loja. Nasceu dentro da loja? Uma loja de calçados, é isso? Uma loja de calçados, há 30 anos já. Caraca. É, no mercado, então, eram os meus pais, eram proprietários, né? Meu pai era sócio com outro, depois de 6 meses de ser sociedade, e surgiu a Rocha Rose Calçados, que é o sobrenome dos dois, né? E meu pai trabalha no ramo de arroz, há mais de 30, e minha mãe... Ficou no segmento da loja de calçado. Então, já sabe, né? Tá. Se mexe com arroz, tá ligado. Não, já sabe. É, já tá falando pouca coisa. É poder. Mexeu com arroz, galera do arroz aí não é... Quem manda não é pouca coisa. O pessoal do arroz. Né? Não é pouca coisa, cara. Tá, mas essa vida dentro de um estoque, te deu habilidades comerciais diferentes? Deu. Eu brinco que assim, eu comecei, nasci dentro, eu comecei atendendo, sei lá, acho que eu tinha uns... 10, 12 anos, eu guardava caixa pra ganhar 10 reais por mês. Tá. Meu pai me tratava como funcionária, pra mim aprender. Aí, tá, legal. Ah, não é filha do dono, tem regalia, entendeu? Tá. Não tinha isso, não. Sou filha única, mas não tive tanta regalia assim, também, questão de trabalho. Meu pai também, mas nunca me deu 10 pila. Como é? Meu pai também, mas nunca me deu 10 pila. Ele botava eu trabalhar, mas não dava 10, né? E era em casa mesmo, tinha tá, muito não tinha. Era pra pagar crédito da Tim. Tá, mas hoje é inaceitável fazer isso, né? Você não pode botar uma criança trabalhar 10 anos, o pai já vai sofrer. Já tem. Teve isso. E daí depois eu comecei a ajudar e tal, demonstrei interesse, comecei a aprender com o sistema da loja. Então, tipo, eu era meio que o Severino, né? Quando fazia, precisava atendia. Fazia tudo um pouquinho? É, quando precisava atendia, quando precisava arrumar a vitrine e seguir. Tá, mas aprende a vender? Aprende. Tem assim, tem os tipos, né? Aquele que já vem com o dom, né? Já conversa e já... Tá, já sabe. Tá vendendo alguma já coisa. Já tá vendendo, é. Vende de tudo. Tá. E tem aquele que aprende, tipo, vai aprender com curso e tudo mais. Você não vai lembrar de uma série, uma sitcom muito antiga, chamada Um Amor de Família. Ah, acho que o Al Budi trabalhava numa loja de calçados nos Estados Unidos. Eu lembro. Cara, essa série, ela é muito antiga. Não lembro. Um Amor de Família.
Vou pesquisar depois. Sei lá, acho que é uma sitcom dos anos 90, Choque. Eu tô pesquisando a informação aqui, mano. Al Bundy, eu lembro do nome dele, a Peggy era a esposa dele. E ele trabalhava, mas ele era um vendedor de calçados frustrado. É, 87. Não tem como lembrar, né? Eu gostava dessa série, eu vi isso aí quando era pequeno. Sim, mas... E eu fui ver hoje, a linguagem com certeza não era pra eu assistir. Eu achei o vídeo aqui já. Não é bom, essa é uma linguagem bem própria, por sinal. Mas ele é um vendedor frustrado de calçados. Sim. Ele acha, a série inteira mostra essa profissão como deplorável. Gente, não. Mas a série trata a profissão, né? O jeito que ele trata a própria profissão. Uhum. E não é, né? Ao contrário. Um vendedor de calçados pode ganhar muito dinheiro. Sim, claro, imagina. E vender calçado, a gente lá na loja a gente brinca. A gente não é só vendedora, né? É psicóloga, é de tudo um pouco, entendeu? Tá. Porque chega o cliente lá, às vezes ele nem vai pra comprar. Ele só quer trocar uma ideia, conversar, falar do marido. A mulher fala do marido que não sei o quê, o marido. Dificilmente vai homem pra falar, né? Porque homem é mais difícil ali na loja, né? É mais o público feminino. E quando vai, não fala muito, né? Homem, não, ele já chega, escolhe. Eu quero esse, deu, ele prova. É bem raro ter quem prova vários, né? Prova só um, deu esse, deu, acabou. Às vezes nem prova, só olha e diz que é aquele. Prova. Nem prova? Não, tem gente que... Não, é o meu número, eu já sei. E é esse. O preto clássico, às vezes sapato, e deu, acabou. Eu comecei a comprar, eu entrei num ciclo meio problemático agora. Eu compro o mesmo tênis. Meu Deus. Aham. Tem exatamente desse. Igual... Mas pelo menos tu deixa ele gastar aquele lá. Deixa ele apodrecer. A hora que ele apodrece, aí eu compro o outro. Eu vou ficar com aquele até apodrecer de novo. Eu tô bem triste, tá? Porque o tênis que eu comprava sempre mudou. Ele saiu de linha. Não existe mais esse aqui. Não, e aí agora eu tô com o similar dele, né? Tá, não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Mas tem um tênis que eu também troco um pelo outro, que é o All-Star, né? Tá. Porque cada 8 anos eu tenho que comprar um All-Star novo, porque ele vai gastando. Mas o Thalita, olha aqui, isso não sustenta uma loja de calçados. Não, daí não dá. O homem é assim que troca de calçado uma vez a cada 2 anos. Já não usa muito, né? Ainda 8 anos, pô, sacanagem, né? Mas aqui, a mulher, ela entende, ela vive o calçado de uma maneira muito diferente do homem. Sim, sim, não adianta, né? É um calçado pra combinar com uma calça, com o vestido, com a saia, é um diferente pro outro. Tá, mas até que eu tenho bastante, eu tenho 5 calçados. Nossa. É bastante pra um homem. Eu isso, tenho, né? 4 pares, um pra cada coisa e Deus. Eu tenho aquele roxo e verde, que roxo é o que eu uso quando eu quero ser descolado. É bom também você ficar falando muito descolado. Desse tênis aí que você tem. Eu tenho a minha bota, que é quando eu quero ir do clube de tiro. Tá, pra parecer tático. Tá. Aí eu tenho o All-Star, tenho um sapato pra ir na igreja, quando é casamento. Ah, na igreja você tem? Não, um casamento, porque na minha igreja a gente vai de All-Star mesmo. Ah, tá, beleza. E tenho o tênis que eu uso pra trabalhar, que é o tênis. Ô, Thalita, mas aí, por exemplo, mulherada aqui. Tem mulherada que compra um par por semana. Ou mais, acontece mesmo? Tem mesmo, cara? Tem. Eu tenho cliente que tem, que faz isso. Às vezes compra mais do que um. Mas senti que ela? Sim. Tem aquela fiel, assim. Eu senti que tu também costuma. Não, mas não, é dela, eu já, né? Fui. Não, mas já, é dela, não, pô. Não, mas é meu negócio. Não. Eu pago. Não, paga preço de custo, mas paga. Mas é bom. Não, mas eu já fui mais. Eu tinha, assim, eu era do diferentão, assim, colorido, não tinha nada muito básico. E quando eu era mais nova, nossa, me senti muito velha agora. Mas enfim, quando eu era mais nova, né, assim, eu salto, tinha um de cada tipo. E hoje, tênis. Eu não tenho tanto de... Eu acho que eu já cheguei a ter uns 100 pares de calçados. É que o tênis... Mas tranquilinho. 100 pares. Não tem onde colocar. 100 pares de calçados. Acho que já. Quando eu era mais nova, sim. Porque daí tinha o salto médio, salto alto, colorido, não sei o quê. Caraca, tênis, cara. Bota, sapatilha. Tá, na hora de sair, nunca tinha nenhum, né? Não, nunca tinha. Nunca tinha nenhum que combinasse. E daí, né? Agora, faz, sei lá, uns 10 anos, eu acho mais, 15. 15 anos. Eu fui pra 15 na casa nova. Tá. E a gente abriu a loja embaixo. Então, a gente falou assim, não tem. Vou lá na loja. Desce, porque é uns fundos, a porta sai na loja e sai em casa. Só que eu agora, tipo... Deu uma controlada, assim. Sim, e também assim, ó, eu sou uma jovem senhora que eu tenho problema no joelho. Então eu não uso mais salto. Você usa tênis agora? Só uso tênis, então... O tênis é um caminho sem volta. É, não, e daí esse negócio de combinar tênis com saia, com vestido, com tudo... Tênis acabou. Confortável, um abraço, preto, né? Combina com tudo. É, o preto ou o branco, né? O branquinho clássico. Então, mas, às vezes eu tô todo de preto, aí eu uso meu tênis roxo. Tá, olha aqui, não quero saber de ti, eu quero saber da convidada. Você gosta de ti aí. Não, mas não é importante saber do meu tênis roxo? Não, não é importante. Então, eu quero tá saber. Então, já tô querendo quero fazer saber, uma venda vai, então. Pra ele mudar esse roxo. É, eu quero saber de você como presidente da CDL. Por exemplo, quais obrigações que você tem, né, lá como presidente da CDL? Então, como muita gente acha, né? Não é um trabalho remunerado, é um trabalho voluntário. Vamos não deixar é claro que não. Não é remunerado? Não, presidente CDL, diretoria, já nem, nada. Agora já nem queremos nada. Vamos deixar isso eu bem claro. Que pelo menos o descontinho do IPTU. Não, nós não queremos nada disso aí. Quando eu assumi, um monte de cliente na loja brincou, né? Ah, tá, tu não tem dinheiro suficiente, agora vai querer mais um pouco? Eu disse, como assim?
Tem fama, hein? Tem fama. Ah, é que tem essa visão, né? Tu é claro. Dona de negócio, ah, tem dinheiro. Vai ver os boletos, vai. É, um negócio de 30 anos, né? Não deve ser... Tá, mas vai, né? Deixa ela. Enfim. Não incomoda a convidada. Então, né, tipo, não é um trabalho remunerado, é um trabalho voluntário, né? A gente trabalha 2 anos. Mas demanda muito tempo. E se reelege. Então, eu tava comentando com o Choque antes, eu tô há 6 anos já na diretoria da CDL. Eu era diretora de SPC antes. E antes a gente não tinha uma diretoria tão ativa, o pessoal, né? Não era tão... Nem que deixava. É, a gente era em 9, mas só ia 4 na reunião. Ah. E daí era 3 homens e eu. Então, tipo, a gente fazia como dava, né? Porque não tinha muito também o que fazer, não tinha um pessoal muito ativo. E hoje, assim, quando o Dani me chamou dedocraticamente pra ser... Ah, foi assim? Foi, tá. Foi bem, assim, ele teve uns dias bem, bem difíceis pra me convencer. Tá. Porque, assim, demanda tempo. Eu sou dessa visão. Se tu pega algo, mesmo que seja voluntário, remunerado, enfim, tu tem que fazer bem feito. Eu não gosto de fazer um negócio meia boca, sim, não, sabe? Assim, sabe, tem que levar... É o teu nome até, que tem. É, até porque você vai deixar isso registrado na história do município. Sim, é. E daí ele, tá ali, tá, tu já tá ali, já conhece, não vai precisar, né, alguém direcionar de novo e tal. Só, se ficar tu aí, o Cláver, o Marcel que já tava e tá tal, pra dar um suporte, ô, Thalita, beleza. Mas olha aqui, eu como publicitário já tive algumas passagens com... Bom, por associação comercial, já me envolvi com o CDL. O CDL, para mim, é uma das associações mais difíceis de serem geridas. É. Eu acho muito complexo a mente do empresário, porque quando tem que se unir, não se une. Não. Entendeu? Não se une, não consegue fazer uma campanha, às vezes, mais simples possível. É porque é uma associação de chefes, né? É, não tem... É uma associação de chefes que estão elegendo um chefe para eles. A galera não adere, sabe? Assim, não adere, não confia, não vende a campanha, não apoia. Eu acho isso difícil, pô. É, tipo, lá a gente tem mais de 200 associados na cidade, né? E tem uma gestora e mais 2 meninas. Uma que cuida da rede social, que estão lá dentro ativa. A Bruna, a Juliette e a Amanda, né? Que são, assim, o que dá o direcionamento lá dentro. Fazem a parte burocrática e tudo mais. E daí agora, como eu assumi a parte da presidência, tipo, vou puxar mais mulheres aí pra me ajudar, né? Então agora tem 9 pessoas e as 9 são ativas. Já mudou. Então, assim, já veio, deu uma oxigenada, veio uma pegada um pouco mais diferente, um olhar feminino, né? Querendo ou não dar uma mudada e tudo mais. E a gente também tem a comissão de eventos, que são pessoas relacionadas ao marketing. Inclusive, tem um que ele faz parte da diretoria aqui de Criciúma também, que é o Rudinei. Legal. Deve ser conhecido, porque o Rudinei, ele trabalha com o marketing da Rui Rabac e tudo mais. Então, legal. Então, eles têm essa visão mais relacionada a campanhas, a sorteios que a gente faz, que a gente é bem ativo lá com isso, né? Então, já direciona, sabe? Mas tem que ter, né? Tem que ter, não adianta. O comércio precisa disso, né? Isso. E daí, esse ano, a gente fez ações relacionadas aí também com prefeitura e tudo mais. Estamos testando ideias pra, se der certo, o ano que vem replicar, sabe? Teve ideias aí que a gente manteve, tipo, a gente tem lá na Forquilinha um show de prêmios. Tá rolando agora. É de maio... De março, final da Páscoa, né? Abril, depois da Páscoa até o Dia dos Pais. É Dia das Mães, Dia dos Namorados, Dia dos Avós e Dia dos Pais. Mas quem é que paga esses prêmios? O lojista? Então, o lojista, pra se associar ao CDL, ele paga uma taxinha mensal e tudo mais. Quanto ali, que né? É? Deve ser 50 reais? É, quanto? Mais ou menos isso, 50, dependendo do tipo de associação. Tá. De que faz é ali. É pouco, hein? Mas se for olhar, é bem pouco. É bem pouquinho, sabe? Pô. Não paga 10 mil por mês, se arrecadar, não é paga pouco, nada. É muito pouco, né? Relacionado aos benefícios sim. E daí, assim, dentro da CDL, se tu é associado, tu tem um diferencial com questão de máquina de cartão de crédito, banco. Tá. A gente tem convênios com dentista, com academias. Então, se tu é associado, tu tem um diferencial de desconto pra ti, proprietário, pro teu funcionário. Pro teu colaborador? Pô, isso, legal. E pro cônjuge do funcionário, sabe? São coisas relacionadas. E são linkadas, né? E também tem a parte de certificação digital que a gente trabalha, são produtos oferecidos, os treinamentos e tudo mais. Além das promoções. A única promoção que realmente, assim, quem investe um pouco mais é o associado, é a de Natal. Tá. Que é onde a gente já teve até um carro sorteado, assim. Então, tipo, a gente investe ali uma média de, sei lá, quase... 50. Não, mas daí o lojista que nega o Natal, aí ele não merece ter empresa, né? Pô. Não te ilude porque tem. Não, eu sei, mas olha, mas daí o cara tem que arder no fogo do inferno. É muito mas burro, assim, pô. Eu falo investimento, pô. Mas, gente, investimento aí não chega nem R$1.000. E a gente parcela louco, e tudo mais. E são sorteios, assim, muito bons. São vale-compras. É um ano de combustível. São 6 meses de mercado. Um ano de mercado. Na última, foram 50 prêmios.
E nesse agora, que a gente já tá explorando, vou dar um spoiler aí, né? Tá, manda lá, vai. Vai ser, são menos prêmios, são 30 premiações, porém os valores são maiores. Tá. Pessoal, antes tinha vale-compra de 500 e tal, agora vai chegar aí a vale-compra de 5 mil. Pô, daí sim, hein? Agora aí tu pensa, já... um vale-compra de 5 mil aí, pô, dá pra, sei lá. Eu uso o que, no comércio daí? Tu usa nas lojas do comércio. É um cartão ali que eu vou usar nas lojas que eu quiser. Tira a informação, tira um requerimento lá, um voucherzinho e gasta lá. Então, no Natal eu vou comprar um tênis pra mim lá em Forquilhinha. Eu já vou concorrer. Já vai pra Forquilhinha. Aquele mal, bom demais, bom demais. Você ficou, são 2 anos, é isso, como presidente? É, eu comecei agora em janeiro. 5 meses agora, né? Sim, 5 meses, é, como presidente. E daí, é 2 anos depois tem reeleição, né? Nem subiu no palanque do 7 de setembro ainda, né? Não. Verdade, é verdade. Tem disso. Eu subi no lançamento da Heimat. Na Heimat Fest, tava lá? Isso é que deve ser base, né? Ser chamado como autoridade, né? É assim, tem muito... Mas rola muito quebra-pau com o logista ou não? Não, assim, não é um negócio, depende que... dos temas, sabe? A gente, tá, mas tem coisa um, que não dá um pra dar muita abertura. Vamos lá, sabe? Dá um interessante, que sempre deve quebrar pau. Vai, eu quero um legal. Então, a gente tem o grupo, né, dos gestores e tem o dos funcionários, né, tá, separado, né? O dos gestores, assim, geralmente é questão de horário, né? Porque, tipo, o patrão quer um horário, o funcionário quer outro. Ah, de abrir loja, tá? Horário de Natal, ah, vai abrir sábado, vai abrir domingo, ah, vai abrir sábado, mas, tipo, teve um que a gente, esse último agora, a gente botou 2 sábados mais, né? Dia das Mães. Porque caiu o primeiro, caiu o segundo. Tá, mas eu como lojista, eu abro, eu não abro. Eu não posso escolher que hora que eu abro a minha loja? Tu pode. Só que, tipo assim, a gente cria meio que um padrão pros associados, entendeu? Pra divulgar. Tá, mas se eu não quiser abrir na segunda, eu não abro. Não, fica. Não sou obrigado, a loja é minha. A loja é tua, faz o que quer, entendeu? Tanto que ocasionou de não ter esse sábado mais em alguns momentos. E, quem vai abrir? Vamos fazer uma listinha aí de quem vai abrir. Tá. No próprio grupo. A gente só não pode estar à frente, entendeu? Mas o lojista faz o que ele quer. Entendi. A gente dá o suporte, mas não pode obrigar nada. Eu sempre achei que você tinha que abrir a loja. Não. Não é assim, então. Não. Ah, então tá eu bom. Até achei que o patrão sempre queria abrir, o funcionário dizendo, pra que abrir, gente? Vamos só de terça a quarta aqui. Já tá funcionando bem, né? Vamos concentrar bem as vendas 2 dias da semana. Thalita, quero te agradecer. Obrigado pelo carinho, por ter Imagina, vindo. Imagina, obrigada também. O pessoal te encontra onde, lá no CDL? Me encontra... No CDL eu não fico, não. Não, né? Não, mas, na tua loja. Mas não é longe. Minha loja é na frente, no CDL. Tá bem, mas tá tudo certo. Também. Mas também... É. Ali vamos se respeitar centrinho. Também, que não tem nada longe lá, né? Vai lá e grita, né? Também, né? Para. Vamos se respeitar também. Qual, né? Qual é o endereço da loja? É Alameda Felipe Arns. Ah, é na rua de trás. Eu ia dizer, né? Da avenida. Porque tem só avenida. Ah, tá. Tem só avenida. É maior que o Ermo, para. É maior que o Ermo. A Deu. Comparação Pronto. Da Alameda é maior que o Ermo. É tu então, que tá falando, depois vão dizer que fui eu, né? Uhum, foi. Tá. Tô tirando, não falei nada. Tá bom. O corta depois. Pô, né? ao vivo. Corta depois, dá um jeito. Thalita, obrigado pelo carinho. Obrigada também, viu? Prazeraço. Fernando Choque, obrigado pelo carinho, Fernando Choque. Imagina, tamo junto de também. Nada, né? Indicação baita que eu trouxe. É, não, o dia que eu quiser saber mais sobre o teu vestimento, eu te chamo aqui no programa. Ai, a gente pode fazer um especial, né? Tá bom, falar em especial, tá vindo novidade aí, né? Tá vindo novidade. Ah, não podemos. E hoje às 6 horas, o momento que todo mundo tava esperando, né? Que é a minha volta, né? Depois aí de 3 dias afastado. Do quê? Dos microfones da rádio, o pessoal me mandando mensagem, perguntando. Que hoje Você eu vou voltar e eu vou dizer o que aconteceu, tá? Vou revelar tudo, não vou esconder nada. Na verdade, eu acho que agora existe, depois agora da volta do Emílio, no Pânico, isso. A sua volta aqui no Transtornados é o que mais movimentou. É isso aí. A imprensa do Brasil. E eu fiquei mais tempo afastado que ele, né? É mesmo? Tem essa também, né? Será? Você vai revelar o que foi? Vou dizer o que aconteceu hoje à noite. Tá bom, então, um abraço. 6 horas no Transtornados. Valeu, não esqueça de uma coisa, nesse programa... Somos todos lojistas. Somos clientes, né, cara? Tá bom, somos todos humanos.